Você também, vai de lá, está de volta, está todo mundo... O Brasil inteiro precisa dar as mãos aos nossos irmãos. Para poder deixar as doações de vocês. É para colocar lá em cima, não é? Hã? Lá em cima. Não, é lá. É lá. Eu vou levar lá para dentro. Eu vou colocar em cima. Tem mais outra caixa ali dentro. Tem mais outra lá? Tem ali no banco. Vou pegar. Calma aqui. Deixa eu pegar. Mala tá aqui atrás, Dê. Agora tem que acompanhar lá. Vamos lá. Peraí. A mala vai levar também? Vai, a mala vai. Vai ficar a mala que tá cheia de roupa. Eu coloquei roupa, organizei. Na Trindade, nós temos vários pontos de arrecadação. Um dos pontos é no centro administrativo da Prefeitura de Trindade. Nós estamos colocando... Bora entrando, gente, para deixar lá onde estão sendo colocadas as doações do povo do município de Trindade. Campanha lançada pelo prefeito Maider Júnior através da Prefeitura Municipal. Aí, ó, gente, aqui, ó, fica tudo que vocês enviarem. Vocês vão... Ajudem aqui o pessoal, nossos irmãos lá do sul do Brasil, ó. Vamos encher isso aqui, nós temos que lotar duas carretas, tá? O que vocês puderem ajudar... Já está de bom tamanho. Como é o nome do senhor? Jorge. Seu Jorge, muito obrigada, viu? Eu estou fazendo o vídeo já para chamar o povo. Também, isso, chama o povo, explica a necessidade. Lá, ajudar lá. Ajuda, né? É importante isso. Vamos embora.